E hoje é o dia que nós vamos falar de inteligência artificial. No caso, eu tô para gravar esse vídeo faz tempo para vocês, para mostrar o que eu estou fazendo. E as inteligências estão evoluindo muito mesmo, tanto na imagem quanto em vídeos e ajudando a gente no dia a dia. No caso, se você vive com uma Alexa, você acostuma a viver com ela mesmo, e se você tiver um dia sem ela, você vai estranhar muito mesmo. E no caso, a evolução da inteligência artificial está sendo um assunto muito em alta esses dias, e eu quero mostrar para vocês o Night Café nesse Max Indica. Fala galera, tudo bem? Max Games, sempre pra vocês, mais um Max Indica com a inteligência artificial do Night Café. E nos últimos dias, ou nas últimas semanas, no caso, a gente estava preparando algo muito especial para vocês, usando a inteligência artificial para fazer imagens que serão postadas no Instagram e serão a nossa nova leva de artworks. Tem o link das artes que a gente tem aqui do canal aí na descrição para vocês. E tudo isso foi feito em parceria com a Night Café, que eu vou mostrar agora para vocês. Esse é o site deles. É uma inteligência artificial que cria imagens e obras de arte, no caso, e você pode usar ela no PC, que é a versão que eu vou mostrar para vocês agora, e no smartphone também. É muito simples de usar e muito leve mesmo, porque você não tem que baixar nada. Ele faz no site deles, no caso, processa e a sua imagem está pronta só pelo texto que você escreveu. É muito show e muito inteligente mesmo. Basta você clicar aqui no botão de começar a sua criação e ele já vai entrar na minha conta aqui. Eu posso ir para a aba de criações e mostrar algumas para vocês. A gente tem uma casa geométrica da árvore, ou casas num landscape magenta aqui, um shih tzu, que a gente estava tentando fazer o Mylon aqui também, e vários minimax que a gente estava testando com o estilo do Made in Abyss ou do Studio Ghibli também. A gente tem um astronauta aqui, esse daqui foi feito pela Camera Girl, foi muito show mesmo. E você pode fazer upscale, você pode imprimir um quadro, no caso, ou gerar várias variações também de outros astronautas da mesma imagem que você fez. E como ela fez, vocês me perguntam agora, escrevendo, no caso, é o que eu vou fazer com vocês. Basta clicar aqui em Create, você usa o algoritmo Stable deles ou algum outro que você quiser. O Stable é o mais popular, que é o mais novo e o mais inteligente e avançado também. É uma criação estável mesmo do que você escrever, ele vai ler o seu texto e vai gerar uma imagem ou quatro imagens, como a Camera Girl gerou ali no Astronauta também. Tem várias outras imagens que eu vou mostrar para vocês em breve. Vou mostrar algumas nesse vídeo, mas a gente vai postar especial lá no Instagram para vocês. E, como eu disse, a nossa nova aba de artes, os novos minimax, muita coisa mesmo vocês vão ver, sendo gerada com inteligência artificial. E sigam no Instagram para ver muitas artes que a gente vai postar lá. Voltando para o site do Light Café, então, clicando aqui em estável, você pode usar o prompt avançado, que é o que a gente estava usando, ou o normal, que você seleciona por estilos. Ele mostra vários estilos aqui, como anime ou CG, cósmico, qual é o estilo que você mais curte. Tem até estilo de foto aqui, que ele vai fazer realista, ou um portrait. A gente vai gerar um estilo de anime agora, e basta escrever, como eu disse, o que a gente quer. Se você usar o algoritmo avançado, você escreve e você pode misturar os estilos, por exemplo, e colocando aqui, ele vai escrever, no caso, um estilo para mim. Studio Ghibli, como eu disse, é a referência, 8K de resolução, uma arte de conceito, o que você queria. Se eu der clear, ele volta ao normal e eu posso selecionar outro estilo, como eu disse, uma Masterpiece 8K de Dark Fantasy, conceito também de arte, tem muita coisa show. Ou você pode criar o seu próprio estilo com modificadores aqui, tem várias referências de artistas. No caso, isso é um exemplo também do que ela está aprendendo. Quanto mais você usa a inteligência artificial, mais ela avança e fica mais inteligente. E quando eu comecei a usar, ela não conseguia fazer as imagens que ela está conseguindo fazer agora, e isso faz um mês de evolução, mais ou menos, e ela está muito mais esperta mesmo. E quanto mais você gerar, mais ela aprende, mais imagens bonitas você vai conseguir. Vamos fazer um teste então, clicando aqui no anime, mas eu vou colocar no modo avançado. A gente vai colocar o anime aqui num preset. Studio Ghibli ficou ali, e eu escrevo antes disso, no caso, o que eu quero que ele faça. Você pode fazer vários testes. Eu escrevi aqui um espaço cheio de estrelas com uma base flutuante, uma cidade flutuante em vidro e metal. Ele pode gerar ray tracing, que eu coloquei aqui para fazer o reflexo também, por exemplo. Você pode colocar mais modificadores e descrever o melhor que você puder também. Eu posso colocar a luz, vai ficar muito show mesmo. E eu coloquei para ser bem colorido. Dando done, ficou aqui. Você pode usar uma imagem para ela ter referência também, se você quiser, ou múltiplas imagens até. Mas a gente não vai usar, a gente vai deixar a inteligência fazer por si só.
A gente pode colocar um seed aleatório aqui, ou você escreve o número. Isso ela vai se basear, no caso, para se você quiser fazer a sua imagem de novo ou alguma imagem parecida, você pode usar o mesmo seed. Aqui embaixo você coloca o tanto que ela pode variar entre o que você escreveu, ou se é para fazer 100% certo, no caso, a gente pode colocar 80% aqui, gerando quatro imagens, quadrado ou portrait. A gente vai pôr landscape wide, na verdade, 16x9, para ser um wallpaper para vocês, que eu vou postar lá no Instagram depois. Aqui a gente tem a parte de resolução, vocês podem manter assim mesmo ou aumentar o tempo. Você vai usar um crédito a mais para fazer a inteligência artificial pensar mais na sua imagem e gerar resultados melhores também. Criando aqui, é muito rápido mesmo, enquanto eu falo, ela já terminou. Vamos ver o resultado então, ficou muito show. E, como eu disse, gerou quatro variações, você escolhe a melhor então, ou você pode duplicar depois, fazer o download das quatro e evoluir a sua imagem, no caso, para mais estilos. A gente vai selecionar essa daqui, que foi a que eu mais curti. Você clicou no olhinho, ela vem aqui para cima, e você pode pintar um quadro com ela também, eles imprimem para você e mandam para sua casa. Se eu der em chance aqui, eu posso fazer upscale dela para ela ficar melhor e mais bonita. A gente vai fazer upscale de 4 vezes, usando um crédito aqui, e ele vai ampliar a minha imagem, ela vai ficar melhor ainda, e vocês vão ver daqui a pouco o resultado. E por sinal, como eu disse, não está usando nenhum processamento do meu PC, nem do seu smartphone. Se você quiser fazer no smartphone, tablet, basta entrar no site, e ela está gerando no servidor deles. Então a única coisa que você tem que fazer é escrever o que você quer mesmo e esperar ela fazer o upscale ou fazer a criação que você quiser e baixar no final. Ela terminou agora, vou mostrando para vocês o site de novo. Está aqui então a imagem com upscale, eu posso pôr para abrir em outra aba para a gente ver a resolução total. Muito show, dá pra gente ampliar nos detalhes. Tem muitas estrelas, ficou exatamente o que eu tinha escrito, uma base no céu, no caso, no espaço, com estrelas quadrada, né, que eu tinha falado. Muito show. Se você quiser fazer uma outra variação, basta clicar em duplicar aqui, que ele vai gerar o seu mesmo texto. Você pode colocar variações ou mudar o seed aqui, algumas opções, que ele vai gerar mais imagens para você. Algo legal de fazer também é evoluir a sua imagem. Ele vai usar essa imagem como base e você pode mudar alguns detalhes e ele vai tentar melhorar a imagem que ela já tinha feito. Voltando aqui para a aba de criações, algo que a gente pode fazer com ela é entrar nos desafios que eles estão fazendo aqui. Tem desafios diários. A nossa arte de hoje seria para o ano 2050, foi isso que a gente tentou fazer agora. E a gente teve uma casa na árvore que eu tinha feito aqui da outra vez, aquela casa quadrada que eu mostrei para vocês. Tem vários desafios e eles dão muitos prêmios. E até se você ficar no top 20, você ganha vários créditos. Dá para vocês verem outras artes que a gente gerou aí também. E clicando aqui, a gente escolhe qual a gente quer enviar. Por sinal, além de fazer as suas criações e ter o seu portfólio ali, que ela salva tudo para você, ele tem também um feed, no caso, que você pode publicar as suas imagens e ver as das outras pessoas também. A gente põe no explorar aqui e você pode ver criações de outros artistas, principalmente de Halloween, né, que é o tema de agora. Tem muita coisa show mesmo. Você pode classificar as suas criações como quadradinhos para você conseguir ver todas elas também. Tem um spoiler aqui do que a gente vai postar no Instagram depois para vocês. Mas chega de spoiler então e chega de falar das minhas artes, porque agora vocês vão criar as suas artes. Cliquem aí na descrição, entrem lá no Night Café, façam os textos que vocês quiserem e ela vai transformar os seus textos em obras de arte. É muito show mesmo. Explorem todas as possibilidades do Night Café e curtam a inteligência artificial. Se você curtiu, deixe aí o seu gostei, se inscreva no canal agora para acompanhar os próximos vídeos, comente o que você achou, o que vocês querem ver nos próximos que eu trago para vocês também, e siga nossas redes sociais para ver muito conteúdo especial que a gente vai criar para vocês com as nossas próximas artworks. É isso aí, galera. Até a próxima!